Então, devagarzinho, a gente vai estender as pernas lá pro alto. A gente vai inspirar e a gente vai soltar lá, afastando as pernas. E as pernas vão se encontrar numa diagonal à frente. Eu venho, se eu posso, eu trago bem para mim, ó. Aí eu vou lá afastando e diagonal à frente. É como se eu pudesse fazer diagonal para trás e diagonal para frente. Mais lento que a gente pode. Então, devagarzinho, a gente vai trazer uma perna pra gente e outra se estende. Trabalhando o abdômen embaixo de novo. E a gente vai trabalhar com essa respiração. Pode ser feito pelo nariz. Bem, devagarzinho, a gente vai aqui, ó, empurrando lá na frente, a gente vai descansar. Acabou essa aula, só descansou. Inspirações profundas. Observe a sensação dos quadris em contato com o chão. Obrigada.